Irmãos e irmãs, muito bem-vindos todos ao Santuário de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Bem-vindos para a celebração do mistério de nossa salvação, a Sagrada Eucaristia. Saudamos a todos vocês aqui no Santuário, saudamos a todos os que rezam conosco neste momento através da TV Aparecida e toda a rede Aparecida de comunicação. Seja esse momento muito importante para todos nós, porque podemos experimentar a presença do Senhor junto de nós. Assim como o sol que está já brilhando entre nós, revestiu o mundo com sua luz, que o amor, a misericórdia do Senhor também nos revista por inteiro neste dia. Somos a Igreja, povo de Deus, aqui reunido em torno do altar. Nós celebramos hoje com toda a Igreja São Josafá, um santo tão bonito, que nasceu em 1580 na Ucrânia, exatamente este mesmo país que está sendo destruído por causa da ganância do poder. Um só decide pela morte de todos. Quem decide pela guerra, decide pela morte do irmão e da irmã. Não tem problema nenhum, só vai prestar contas a Deus. Portanto, rezamos também para o povo da Ucrânia que sofre todos os reveses da história, e que o São Josafá interceda para que a paz volte para junto deste povo tão cristão, tão fiel a nosso Senhor. Nós colocamos no coração de Deus os missionários redentoristas Padre Lúcio Marcos Bento, Padre João Paulo de Oliveira Ramos, irmão Sérgio Augusto Ribeiro Malaquias, que tem hoje seu natalício. Que Deus os abençoe. Coloque no coração de Deus também a sua intenção e unidos rezamos por todas as intenções aqui próximas do altar. Cheios de fé, irmanados no mesmo amor a Cristo, iniciemos nossa Eucaristia cantando. Somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir todos. Ó Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir para ser igreja peregrina. Aleluia. O Senhor nos enviou. Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Ó Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Como Igreja, como povo da nova aliança, coloquemo-nos inteiramente no coração misericordioso do Cristo e peçamos perdão de nossos pecados, para celebrar do melhor modo possível este mistério de nossa salvação. Número 10. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, piedade. Piedade, piedade.
Cristo que vieste chamar os pecadores. Piedade, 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 piedade. Senhor, que intercedeis por nós junto do Pai, piedade, piedade, com fé, piedade, piedade. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos dê a paz e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor, suscitai em vossa igreja o espírito que impeliu São Josafá a dar a vida por suas ovelhas. Fortalecidos pelo mesmo espírito, também nós, por sua intercessão, não hesitemos em dar a vida pelos irmãos e irmãs. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Podem sentar-se, coração aberto para acolher o que Deus quer nos falar nesta manhã. Leitura da carta de São Paulo a Tito. Caríssimo, o teu ensino seja conforme a sã doutrina. Os mais velhos sejam sóbrios, ponderados, prudentes, fortes na fé, na caridade, na paciência. Assim também as mulheres idosas, observem uma conduta santa, não sejam caluniadoras, nem escravas do vinho, mas mestras do bem. Saibam ensinar as jovens a amarem seus maridos, a cuidarem dos filhos, a serem prudentes, castas, boas donas de casa, dóceis para os maridos, bondosas, para que a palavra de Deus não seja difamada. Exorta igualmente os jovens a serem moderados e mostra-te em tudo exemplo de boas obras, de integridade na doutrina, de ponderação, de palavra sã e irrepreensível, para que os adversários se confundam, não tendo nada de mal para dizer de nós. Pois a graça de Deus se manifestou, trazendo salvação para todos os homens. Ela nos ensina a abandonar a impiedade e as paixões mundanas e a viver neste mundo com equilíbrio, justiça e piedade, aguardando a feliz esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador, Jesus Cristo. Ele se entregou por nós, para nos resgatar de toda a maldade e purificar para si um povo que lhe pertença e que se dedique a praticar o bem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A salvação de quem é justo vem de Deus, todos. A salvação de quem é justo vem de Deus. Confia no Senhor e faz o bem,
e sobre a terra habitarás em segurança. Coloca no Senhor tua alegria, e Ele dará o que pedir teu coração. A salvação de quem é justo vem de Deus. O Senhor cuida da vida dos honestos, e sua herança permanece eternamente. É o Senhor quem firma os passos dos mortais e dirige o caminhar dos que lhe agradam. A salvação de quem é justo vem de Deus. Afasta-te do mal e faze o bem, e terás tua morada para sempre. Os justos herdarão a nova terra e nela habitarão eternamente. A salvação de quem é justo vem de Deus. Irmãos e irmãs, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus: se algum de vós tem um empregado que trabalha a terra ou cuida dos animais, por acaso vai dizer-lhe quando ele volta do campo: vem depressa para a mesa? Pelo contrário, não vai dizer ao empregado: prepara-me o jantar, cinge-te e serve-me, enquanto eu como e bebo. Depois disso, tu poderás comer e beber? Será que vai agradecer ao empregado porque fez o que lhe havia mandado? Assim também vós, quando tiverdes feito tudo o que vos mandaram, dizei: somos servos inúteis, fizemos o que devíamos fazer. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A palavra do Senhor que nós acabamos de ouvir ressoe profundamente no meu, no seu coração. Esta palavra que nos orienta para mergulhar profundamente no amor do Senhor por nós. Por isso, a carta de São Paulo a Tito vem dizer para nós que a salvação está ao alcance de todos. A salvação está ao alcance de todos. E no jeito de Paulo explicar para Tito como é esta salvação, como é esta relação de amor, ele vai trazendo estes exemplos de esposo, esposa, filhos e assim por diante. Mas importa o que ele diz mais no final, concluindo a sua catequese para Tito,
para aquela comunidade e para nós. Por isso, Paulo conclui dizendo assim: Ele se entregou por nós para nos resgatar de toda maldade e purificar para si um povo que lhe pertença. Pertença, pertencer, tão importante. E que se dedique a praticar o bem. Então, tudo aquilo que ouvimos da palavra de Deus deve nos colocar no meio do reino de Deus. Deve nos colocar no compromisso com a verdade de Cristo. E por isso, a mensagem de Cristo é fundamental para a nossa vida cristã. Mesmo que possa nos parecer difícil, quando Jesus acabou de nos falar no Evangelho: somos servos inúteis. Depois de tudo o que fizermos, somos servos inúteis. Fizemos o que deveríamos ter feito. Certamente o pior que isto é não fazer o que a gente deve fazer, né? Imagino, né? Não fazer o que a gente deve fazer. Como cristão, ser testemunha. Como cristão, participar da comunidade. Como cristão, abraçar o ensinamento de Jesus para viver todos os dias. Acho estranho, agora uma coisa pessoal. Acho estranho que ainda encontramos quem não participa da Eucaristia ou da celebração da palavra num final de semana, por exemplo, né? Claro que há realidades que impedem, são coisas legítimas que impedem a pessoa de participar. Mas às vezes basta dar 10 passos, eu estou lá junto com a comunidade e não vou, não tenho tempo, não teve jeito, atrapalhou, sempre atrapalha. Não é mesmo? Para passear, parece que as coisas não atrapalham. Ah, mas para participar da comunidade, sempre tem algo que atrapalha e a gente disfarça a consciência dizendo: ah, atrapalhou. Eu não queria ir mesmo, graças a Deus que chegou gente em casa, eu tenho uma desculpa, não é mesmo? Para não ir. Não é mesmo? Ou como a mamãe fala assim: não, eu vou, a minha criança pequena, ah, não dá para participar, não, padre, ela faz bagunça, faz essas coisas. Eu fico com vontade de dizer, não digo não, mas fico com vontade de dizer assim: ei, você é grandona, não dá para esconder atrás da criança. A criança tem o instinto da fé, e se vai educando, ela sabe onde ela está. Sabe que aquele lugar não é igual a outro, mas vamos arrumando nossas desculpas, né? O que é que Jesus então nos ensina? Ele não está minimizando o trabalho realizado pelas pessoas, de jeito nenhum. Não está desprezando lá o servo empregado que trabalhou o dia todo. Não é isto que Jesus está ensinando. O que que ele está ensinando então? Agora escute, viu? Porque ele está nos ensinando que toda ação tem valor diante de Deus se for vivida na gratuidade. Essa palavra não é muito comum, mas temos de nos agarrar a ela para valer e dizer: eu estou na comunidade, participo da minha comunidade, entro nas obras sociais da minha comunidade ou paróquia por amor ao irmão, à irmã, e faço tudo isso na gratuidade deste amor cá dentro de mim. Como quando Jesus diz: somos servos inúteis, ele está ensinando a mim como padre, cada um de nós como cristão, cristã, dizendo assim: é na gratuidade do amor que eu tenho de viver. E por que que Jesus diz isso? Porque Deus me ama gratuitamente. E na teologia chama ainda amor de predileção, ou seja, Deus ama a cada um com um amor único. E ao mesmo tempo, porque é Deus onipotente, ele ama
a todos também. Portanto, ser cristão, Jesus está ensinando isto no Evangelho, ser cristão é estabelecer relações gratuitas de amor. É o que Paulo está dizendo para Tito também. Estabelecer relações de gratuidade de amor. Ah, meu irmão, se você fizer esta experiência para valer, não é mesmo? A gente vê o quanto vale a pena, não é mesmo? Por exemplo, falta a gratuidade do amor quando eu quero que o poder tome conta de mim. Permita-me dar um exemplo só, né? Só um exemplo só. Por exemplo, quem é casado, casada, aí levanta a mão. É? Tá bom, me perdoe, viu? Estou pedindo desculpa antes de falar, tá bom? Mas certamente a senhora, como esposa, um dia já passou pela sua cabeça: hoje o meu marido vai me obedecer de verdade. Ele vai fazer o que eu quero. É, ninguém fala nada, só deram um risinho só, né? Então, o marido, por sua vez, diz assim: ah, mandaram em mim, mas não vai mesmo. Tem relação de gratuidade aí? Não. Tem relação de poder. Cada um, claro, do seu modo, mas no exemplo de esposo e esposa, é para estabelecer essa relação de amor na gratuidade. Amar porque quer amar um ao outro. Desviamos nossos sentimentos e depois ainda dizemos que amamos a Deus. Contradição, não é mesmo? Então o Evangelho ensina esta gratuidade de Deus para nós. Somos servos inúteis? Não é que somos inúteis. Aliás, o sistema capitalista é assim: você é inútil se você não produz mais nada. É? Porque a relação é de lucro e não de gratuidade de amor. Portanto, cumprir o que devemos cumprir. Qual é este dever? Esta relação na gratuidade do amor, que a gente lembrou: Deus ama porque quer me amar. Jesus me ama porque me ama e não espera nada em troca. Se a gente fica esperando o retorno do que eu faço de bem, de bom para o outro, isto não é amor, isto é sistema de troca. Faço para receber. Gratuidade, eu faço porque quero fazer para o bem e pronto, e não espero nada em troca. Deus é assim, Deus age assim, e assim devemos também, cada um de nós, fazer em nossa vida. Portanto, se queremos ter a força de Deus, se queremos viver do jeito de Deus, se queremos ser sinais do reino de Deus na realidade do mundo que nós vivemos hoje, então é certo que isto só é possível se houver estas relações de fraternidade e de gratuidade do amor entre nós. Aliás, quanta divisão no meio dos cristãos, né? Você não pensa igual a mim, você é meu inimigo. Isto não é do reino, não é do evangelho. E quem acha que está defendendo, melhor, seria bom repensar. Porque se o outro não pensa igual a mim, é meu inimigo, estamos longe, muito longe da gratuidade do amor e da fraternidade que Jesus nos ensinou. Que Nossa Senhora interceda por nós e nos faça ser mais fortes na nossa fé e nestas relações de amor e de gratuidade deste amor que o Evangelho nos ensinou neste dia. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Eu confio em nosso Senhor, com fé e esperança. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor.
Tocados pela certeza do amor misericordioso de Deus nosso Pai, elevemos com fervor e humildade nossos rogos, dizendo: Senhor, escutai nossa prece. Senhor, escutai nossa prece. Dai-nos um coração simples e humilde, sempre disposto a acolher vossa vontade e vos servir com alegria nos irmãos e irmãs, principalmente os mais necessitados. Senhor, escutai nossa prece. Favorecei-nos com os efeitos contínuos de vossa graça e fazei-nos embeber de vossa bondade e misericórdia infinitas. Senhor, escutai nossa prece. Conduzi nossos passos no caminho de vosso Filho e que jamais nos desviemos de seu ensinamento e da estrada que nos conduz à eternidade. Senhor, escutai nossa prece. Vamos hoje fazer uma prece ao Senhor, pedindo pelo povo da Ucrânia que sofre a consequência de uma guerra injusta, sem sentido algum. A guerra, por si mesma, ela é sempre injusta. Por mais justa que seja, ela é injusta. O povo que vivia na paz, vive agora perturbado pelo jogo do poder, do querer dominar, do querer ser o primeiro. É isso que está por detrás. Para que o povo da Ucrânia levante a cabeça e seja capaz de vencer esta guerra com atitudes de paz, de diálogo, rezemos. Senhor, escutai nossa prece. Que o Senhor acolha aquela prece que você traz em seu coração. Deus conhece, viu? Deus sabe. Que Deus venha em seu auxílio com sua misericórdia. E Ele vem. Ele pode não nos dar o que nós queremos, mas Ele nos dá o que nós precisamos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pão e vinho sobre o altar, a melhor oferta que podemos fazer ao Senhor. Você pode também fazer a sua oferta material aí nos cofres, que ajuda, sem dúvida, o santuário a continuar sua missão. Cantemos. Número 15. Oferta singelas, pão e vinho, sobre a mesa colocamos. Sinal do trabalho que fizemos e aqui depositamos. É teu também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Recebe, Senhor, da natureza todo fruto que colhemos. Recebe o louvor de nossas obras e o progresso que fizemos. É teu também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Irmãos e irmãs, rezemos para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Clementíssimo Deus,
Envolvei com vossa bênção estas oferendas e confirmai-nos na fé que São Josafá proclamou ao derramar o próprio sangue. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. O sangue que São Josafá, mártir, derramou, à imitação de Cristo, para a glória do vosso nome, manifesta vossas maravilhas. Assim transformais a fragilidade humana em força, e aos fracos dais coragem para o testemunho, por Cristo, Senhor nosso. Por isso, com as virtudes celestes, vos celebramos na terra louvando vossa majestade, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Santo. Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério de amor e da nossa salvação. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, erga suas mãos aos céus. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Pode abaixar sua mão. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente no mundo inteiro. Que ela cresça na caridade em comunhão com o nosso querido Papa Francisco, Santo de Deus, com o nosso pastor, profeta, Dom Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembre-se de seus entes queridos,
reze por eles. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Rezamos por todos nós, povo de Deus, povo da nova aliança, peregrino nesta terra. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, São Josafá, os apóstolos, São Josafá e todos os santos, que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Eu quero ver todos cantando o grande amém da liturgia, tá? Todo mundo, do mais jovem ao mais idoso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Quem vive na gratuidade do amor tem o Espírito do Ressuscitado dentro de si, por isso reza: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado. Protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. E que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Saudemos a paz. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eis aquele que nos amou e nos salvou, eis o Senhor dos senhores, Cordeiro de Deus, que tira o nosso pecado e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas já sei uma só palavra, seremos. Corpo do Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Quem vai comungar, aproxima-se, claro, dos ministros da Sagrada Eucaristia, estenda a sua mão, receba a comunhão, comungue imediatamente e faça isso com profunda fé. Cantemos. Número 26.
por essa paz que a juventude tanto quer, pela alegria que as crianças têm à mão, eu rendo graças ao meu Pai que se compraz e assim me pede para abrir meu coração. Tomai, comei, tomai, bebei meu corpo e sangue que vos dou, o pão da vida sou eu mesmo em refeição. Pai de bondade, Deus do amor e do universo, sustentai os que se doam por o mundo, irmão. Pelos que sabem enxergar um pouco além e assim reparem esperança com razão, eu rendo graças ao meu Pai que tudo vê e assim me pede para abrir meu coração. Tomai, comei, tomai, bebei meu corpo e sangue, o pão da vida sou eu mesmo em refeição. Pai de bondade, Deus do amor e do universo, sustentai os que se doam por o mundo, irmão. Quem perde sua vida por causa de mim vai encontrá-la, diz o Senhor. Oremos. Senhor, esta mesa celeste nos conceda o espírito de fortaleza e de paz, para que, a exemplo de São Josafá, de bom grado consagremos nossa vida à honra e a unidade da Igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. Neste momento vamos também fazer a nossa louvação a São José, esposo de Maria, homem escolhido por Deus, para cumprir o desígnio divino da vinda de Jesus. Por isso que o nosso coração se volte inteiramente para este momento em que estamos aqui na Capela de São José. Lá na entrada, escrito em latim, está dizendo para nós que Deus confiou a ele, a José, a guarda, a vigia, o cuidado de sua casa. Por isso, coloque no coração de Deus, por meio de São José, a sua família, e juntos rezamos por toda a Igreja, por essa Igreja tão bonita que somos nós, esta Igreja conduzida pelo Vigário de Cristo, Papa Francisco. Que homem bonito, quanto amor para com o povo, para com o Cristo e para com a Igreja. Que pena, os que falam dele ainda não aprenderam do amor. Cantemos a São José. Todo o povo, São José, a voz da sua mãe, quero ver a sua voz. De nosso povo, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria,
A vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, homem justo, homem do silêncio, mostrai-vos, Pai, também para todos nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai do Cristo a graça, a misericórdia, a coragem e defendei-nos de todos os perigos, de toda maldade, de toda injustiça. Amém. Cantemos. São José, vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Olhando para a imagem de São José, estenda sua mão e reze comigo. Ó São José, São José, esposo de Maria, esposo de Maria, pai de Jesus, pai de Jesus, ajudai-nos ser uma igreja viva, ajudai-nos ser uma igreja viva, que nossa família seja santa, que nossa família seja santa, que lá em casa haja diálogo e perdão, que lá em casa tenha diálogo e perdão, encontro e misericórdia, fazei-nos ser instrumentos de Jesus, sendo sinais do reino, lá em casa, no trabalho, no passeio, onde estivermos. Ajudai-nos, São José, a viver com intensidade e com alegria a nossa fé. São José, esposo de Maria, pai de Jesus, rogai por nós. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, rogai por nós. Saudemos São José, bem forte e bonito. Olhamos para Nossa Senhora, Mãe de Jesus, esposa de José. Consagremos a ela nossa vida e este dia, cantando. Oh, minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós e em prova da minha eu hoje vos dou meu coração, consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável. Guardai-me, defendei-me como filho consagrado vosso, amém. Como filho consagrado vosso, amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e de São José. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e convosco, permaneça para sempre. Amém. Nossa fé nos traz a alegria de crer e de amar. Saudemos Nossa Senhora, saudemos São José, saudemos o Cristo, mais forte e bonito. Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva São José! Viva! Viva Cristo! Viva! Obrigado você que rezou aqui no santuário e você que rezou em casa.
seja hoje passador da paz e da esperança. Passador, passadora, não é mesmo? Da esperança e da paz. Ide e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Deus e nossa, sem pecado.